Começando mais um vlog, gente, aqui no canal. E olha como é que tá o tempo hoje aqui, quinta-feira, e amanheceu assim, ó, bem nublado. Alerta até, passou alerta da PAC de muita chuva hoje, em vários lugares aqui, bairros aqui de Recife. Só estamos orando, né, gente? Aqui tem essa loucinha que eu lavei já quando eu me acordei. Ontem eu fui dormir com tanta dor de estômago, vocês não têm noção. Aí eu não lavei a louça do jantar, né, ontem. Aí, quando foi agora pela manhã, que eu fui botar a Vitória pra escola. A Vitória não foi, só a Vitor. Aí eu deixei aqui pra lavei, deixei aqui pra ela guardar. Agora eu vou preparar um almocinho pra gente. Vocês pensam o quê? Já são 10 e pouco da manhã. Lavei o banheiro, tomei um banho, lavei o banheiro, a casa tá arrumadinha. Porém, hoje eu tinha planos, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês meus planos pra hoje. Qual era? Era fazer o quê? Fazer uma organização, uma faxina. Ai, não sei onde é que tá. Mas tá por aqui. Isso aqui foi de ontem, tudo concluído. Ai, gente, eu amo anotar as coisas. Então, hoje eu tinha algumas organizações aqui em casa para fazer. Mas nesse tempo, gente, me dá uma moleza. E ontem, como eu tava com dor de estômago, né? Até tirei as cadeiras aqui, ó. Pra mim começar. Mas assim, eu não vou não pegar peso, não. Pegar peso não, assim, fazer esforço. Porque doeu demais meu estômago. Uma dor assim, diferente, sabe? Tipo, de movimento. Vou fazer um almoço agora pra gente, simples. A Vitória tá ali assistindo. Ai, gente, eu não gosto desse... Como é o nome dele, manhã? Felipe. Felipe Neto, Lucas Neto. Felipe Lindo. Ah, Felipe lindo. Eu não gosto, gente. Como a minha plantinha tá linda, maravilhosa, né? Tá muito fofa. Não gosto não desse negócio, não. A Vitória tá comendo o que aqui, manhã? Tapioca. Tá tudo escurinho, ó. Eu gosto desse tempinho assim, ó, mas... pra gente ficar assistindo, né, quando tá nublado, eu amo. Então é isso, vamos lá. Olha como é que tá a situação dessa cama. A Vitória tava aqui dormindo. Olha o meu tricanto, tá? Vou passar um paninho aqui nesse meu papel de parede aqui do meu quarto. Mas eu vou deixar pra amanhã. Amanhã é sexta-feira, em nome de Jesus tá fazendo um sol, eu me animo mais. E até que o estômago vai estar melhor, né? O sol já tá abrindo aqui, como eu falei pra vocês. E eu vou agora aqui dar uma arrumaçãozinha aqui no quarto. Como eu falei, se eu tivesse, né, com condições, hoje eu ia passar um paninho aqui no meu papel de parede. Porém, vou forrar a cama, vou passar só o aspirador aqui, tá ótimo. Agora, gente, eu vou passar o aspirador aqui. Vocês podem notar que eu não tenho... Meu guarda-roupa tá aqui, né? Gente, meu guarda-roupa, a claridade não tá deixando vocês ver. Mas o importante é que vocês estão entendendo, né? O meu guarda-roupa, ele quebrou, sabe?
Esse negócio de estar mudando, passa pra lá, passa pra cá, passa pra lá, passa pra cá. Sabe como é que é, né? MDF, só a graça. Aí ele quebrou e eu tô usando com o marido, né? É o de Vitor e de Vitória. Por isso que vocês veem esse lugar aqui vago, é esperando Deus honrar e mandar para mim presentear com um guarda-roupa. Em breve, em nome de Jesus. A gente tem que profetizar na nossa vida, né, gente? Então, em breve terei meu guarda-roupa, mas por enquanto tá dando para colocar lá no dos meninos, né? No de Vitória e de Vitor. Agora eu vou passar o aspirador aqui. E a pessoa já tá assim, gente, quando chove, né? Quando tá muito quente, aquele calor abafado, a gente só espera a chuva. E quando a chuva para, aí fica uma massa, aquela quentura, né? Só, gente. Gente, o quarto aqui tá concluído. Deixei bem simples mesmo, no que botar muita coisa, almofada e tal. Porque com certeza daqui a pouco Vitória vai vir pra cá dormir, porque ela ama dormir durante o dia no meu quarto. Aí eu vou ajeitar ali a cortina. E não caprichei muito no chão, só passar aspirador mesmo, porque o meu propósito, nem embaixo da cama, como vocês viram, porque o meu propósito de amanhã tá bem, pra fazer uma faxina aqui e limpar ali aquela parte ali, né? Porque sempre fica uns negocinhos de aranha. Então hoje só é o básico do básico. Mas a faxina de amanhã eu vou gravar pra vocês com certeza. Gente, os quartos aqui de Vitor e de Vitória é bem escuro. Mas eu vou tentar arrumar aqui pra ver se dá pra mostrar pra vocês. Mas assim, é bem escuro. Assim, não é nem que tá escuro, é porque tá nublado, né? E fica... Gente, vou fazer agora, né? Vou começar a fazer um almoço aqui pra gente, bem simples, mas bem gostoso. Um feijãozinho com a calabresinha, a couve, que a gente ama. E graças a Deus já tá abrindo sol aqui, graças a Deus. Gente, vamos lá. Eu fui atender o telefone, o celular e ó, quase que queima. Mas já tá tudo prontinho aqui. Coloquei umas lâminas de cebola aqui, o arroz. Já, ó, tá quase pronto. Deixa eu dar uma olhadinha. Então, enquanto aqui eu vou refogar não, né? Eu vou esquentar o feijão. Vou botar aqui, né? Vou refogar aqui. A Vitória, ela ama ovos cozinhados.
E faz tempo que eu não dou a ela, e ovos cozinhados, ele é muito bom, né? Então eu coloquei 2 ovos, um pra mim e um pra ela. Ela ama, e faz tempo que eu não faço pra ela. Gente, como que tá aqui, ó, o feijão. Bem grossinho já, que eu já coloquei pra esquentar. Tá vendo? Bem gostosinho. Gente, agora o almoço todo colorido, né? Que eu amo fazer umas coisinhas assim coloridas, gostosas. Então tem couve refogado no alho frito, um arrozinho, ovo cozido, feijãozinho, calabresa cebolada. Gente, maravilhoso. Gente, vou lavar agora o meu cooktop e vou mostrar pra vocês como é que eu faço aqui a limpeza dele. É muito fácil, é muito simples lavar o cooktop. Gente, foi uma das coisas assim que eu escolhi assim, que eu não tenho arrependimento nenhum. Agora em novembro, não, foi dezembro, fez um ano que eu tenho meu cooktop e assim, não me arrependo. E eu lavo ele, gente, com qualquer detergente, pode ser esse, pode ser aquele transparente, uma buchinha. Logo no começo, né, quando a gente conquista alguma coisa, a gente fica com muito medo de danificar, né? Então, logo no começo eu usava com a esponjinha só do lado amarelo. Agora eu uso já do lado, esse lado aqui, ó, o verde, quando já tá, assim, uns 2, 3 dias de uso, que não vai arranhar. E uso vinagre de álcool para dar um brilho, assim, sabe? Lá no Instagram eu sempre falo como eu limpo meu cooktop. E aqui, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês. Lá no Instagram, gente, eu já falei lá que essa parte daqui, ó, quando tá até quente ainda, quando eu lavo com Bombril. Bombril é marca, né? Então, esponja de aço. E também gosto de usar o sabão em barra Lux, sabonete em Lux, branco, que fica assim, ó, brilhando. E essa parte aqui, ó, deixa eu pegar uma que não tá quente. Essa parte daqui, deixa eu ver se tá dando pra vocês verem que eu virei o lado do celular. Essa parte aqui eu passo a esponja de aço seca, sai tudo. Hoje eu vou fazer essa limpeza básica mesmo. Ó, gente, essa parte daqui eu coloco bem força mesmo, porque essa parte aqui não é vidro não, vidro só é essa. Aí essa parte aqui eu boto força mesmo pra limpar, pode colocar. Eu esqueci de dizer pra vocês que eu uso 2 panos, um molhado, úmido, né? E uso um seco pra vir finalizando. Aí agora, ó, esse pano tá úmido, eu venho tirando o excesso. Aí eu venho, ó, enxago o pano, né? Tiro todo o excesso de sabão. Passo novamente para depois vir com o vinagre e com o pano seco. Pronto, aqui já tá sequinho. Aí eu venho com esse lado aqui, ó, desse pano, tiro o excesso da umidade, né? Já tá seco, tá vendo aí? Agora eu venho com o vinagre. Eu não coloco o vinagre direto no vidro não, porque às vezes eu acho que dá uma manchadinha. Eu venho com o vinagre sempre no pano. Só esse daqui tá ótimo.
Aí eu venho agora, ó, gente, com esse lado do pano seco. E vou só tipo pulindo, sabe? Só pra dar o brilho. Gente, aí tá fogão limpinho. Ó. Ah, é bom demais, né, gente? Quando a gente vê que tá tudo limpinho na nossa casa, no nosso lar, é um alívio. Gente, como eu lavei roupa ontem, aí hoje eu não vou lavar roupa, eu só vou colocar só esses 3 panos de prato que eu mostrei pra você agora, né? Que tá bem amarelado, bem sujinho. Vamos ver se vai sair essa marca amarelada. Eu creio que foi colorífico, que é coloral, porque, gente, coloral, só Jesus na causa, né? Eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço para deixar os meus panos de prato ou qualquer roupa branca mais branquinha. Eu vou usar aqui, ó, bicarbonato. Eu tô com essa quantidade porque esse daqui na verdade é de Vitória, mas ela me deu, né, mãe? Uhum. Aí ela já tá, porque ela faz slime, né, minha gente? Vocês sabem que tem filhos em casa, sabe que a onda foi slime, bicarbonato foi com tudo. Aí ela deixou esse restinho aqui e eu já pedi a ela pra mim, vou colocar ele todo aqui, porque o bicarbonato tem o poder de alvejante. Vou colocar, eu tô com esse Bem TV aqui, ó, esse sabão em pó Bem TV. Aí eu vou colocar um pouquinho. Eu gosto muito de usar o sabonete Lux Branco, um pouquinho só um pouquinho. Dessa água sanitária. Aí você diz, Lene, só água sanitária resolve. Eu vou colocar uma quantidade muito pequena, porque eu acho que a água sanitária, ó, só essa. A água sanitária deixa os panos com o tempo mais fragilizados. Assim, você vê um pano de prato que tá se rasgando, que tá bem fininho. Então, mesmo ele branquinho, é por causa da água sanitária, né? O poder da água sanitária. Então, ou você coloca sem nenhum alvejante, né? Que existe, ou você faz assim só, o bicarbonato, o sabão em pó. Eu também gosto muito de usar o sabão em coco, em pó, que é o Ala, é muito bom. E também, quem quer, usa vinagre. Mas eu não vou usar vinagre não, porque só esses ingredientes aí já dá um bom resultado. Aí agora eu vou colocar água quente, essa água tava assim, ó, fervendo mesmo. E vou colocar mais um pouquinho, porque só essa quantidade não deu. Ó, gente, somente mais esse que vai ficar bem os paninhos submergidos. Aí você não bota a mão aqui, pelo amor de Deus. Deixa mais ou menos 24 horas aqui, se você também quer colocar pra coarar. Aqui no Nordeste a gente fala muito colocar pra coarar. Que é o que, Helene? Colocar no sol quente, sabe? Eu não vou colocar no sol, eu vou deixar aqui mesmo, porque é pouco pano de prata, é só 3. E as manchas, elas não estão tão, assim, gritando, né? Então acho que dá pra resolver. Gente, aqui é a cozinha. Foca. Amanhã eu vou tirar a toalha daquela mesa ali. Essa mesa aqui, gente, tem 15 anos. Essa mesa daqui, ela tá... coloquei papel contact nela, mas ela é tipo aquelas de mármore, sabe? 15 não. A gente tem que completou 15 anos de casada, ela tem 14. Depois que um ano, aí a gente comprou ela. E as cadeiras já foram embora, pelo que vocês estão vendo. E eu fiquei com ela, mas assim, eu tenho amor por ela, acredita? Aqui, ó, gente, o chão dá pra esperar até amanhã, eu creio. Porque eu tô vendo que não tá tão sujo, tá vendo? Tá tudo limpinho, graças a Deus.